Sejam bem-vindos ao Cripto Café, a vossa tasca de criptomoedas nacional. Eu sou o Malman, comigo tenho os três ursos do costume, o Kiko, o Riclas e o Fubrocas. Boas noites. Pá, não sei como é que fazem os ursos. Como estão os meus queridos berries? Muito berries ou nada berries? Berries, cara. Estou-me a fartar de comprar Bitcoin. Estás puro. Afinal, temos dois ursos e um touro. Pá, o mercado parece que andou a fazer das suas e teve a cair. Segundo o Fubrocas, parece que houve mais gente a vender que comprar, não sei como é que isso acontece. E eu queria deixar aqui só uma informação para os nossos queridos ouvintes. É o 213-544-545. É o SOS Voz Amiga, se vocês precisarem de ajuda, contactem-nos. Se bem que eu acho que os nossos ouvintes não precisam. Os nossos ouvintes são pessoas bastante responsáveis e claramente não fizeram all-in quando estávamos no topo. Claro, e estão todos contentes a comprar mais. Mas essa não é a Suicide Outline de Portugal, pois não? Eu procurei linha de apoio ao suicídio e apareceu-me isto. Portanto, eu diria que sim. Ok, fizeste muito bem então. 213-544-545. Se precisarem. Digam que o vosso Bitcoin está a ser liquidado e depois reportem o resultado. Epá, eu estou aqui mais ou menos a brincar com isto. Eu creio que os nossos ouvintes não estejam em nenhuma situação, mas nos bear markets anteriores li as histórias um bocado tristes, pessoas que realmente apostaram demais e ficavam depois um bocadinho para deprimidas. Espero que não tenha calhado a nenhum de vocês, mas olha. Deprimidas, sendo simpático, não é? Sim. Sim. Opa, o SOS Hotline neste momento é um meme, mas para algumas pessoas deve fazer sentido. Esperemos que não seja caso nenhum de vocês. Eu quero dizer que fiz uma grande trade esta semana. Consegui vender os meus crypto assets todos antes do mercado cair. Como é evidente, não quis meter tudo em euros, porque os euros depois ia pagar impostos. E não se quer pagar impostos, utilizeis uma stablecoin, que é por isso que as stablecoins existem. E como não gosto do SDT nem o SDC, que são centralizadas, meti na maior stablecoin algorítmica, o ST. Eu acho que neste momento salvaguardado. Que os meus assets estão numa moeda não volátil. Sim, concordo. Também me parece que sim. Concordam todos. Fizeste todas as maneiras seguidas. Primeiro vendeste tudo e depois compraste o ST. Sim. Epá, eu estou a brincar, os nossos ouvintes que estão distraídos. Eu conto aquela que alguém aqui me repreendesse a dizer que eu estava na penúria e este pessoal fica todo contente quando uma pessoa faz um erro crasso. Já tens aí o número da hotline e tudo. Nós regozijamos-nos quando faz merda. Sim. Normalmente se faz merda, a gente está. Estava a falar do ST, só para os nossos ouvintes mais distraídos. Parece que o ST é uma stablecoin algorítmica que deveria manter o PEG de forma mais ou menos programática, mas parece que não aconteceu agora com o bear market. Ela funcionou muito bem em bull market, manteve quase sempre o PEG, variações pequenas, mas agora teve uma queda acentuada. Acho que chegou aos 70 cêntimos de dólar, quando é suposto manter-se no dólar. O Fubrocas no início do ano tinha feito uma aposta que acho que eram 3 stablecoins que iam perder o PEG e voltar a ganhar. O SDN, já falámos cá dele, já perdeu o PEG até aos 80 cêntimos e já recuperou, impecável. E agora é a vez da Luna, perdeu o PEG e ainda não recuperou. Vocês já compraram Luna? Luna não, o ST. Já não é a primeira vez até que acontece o ST, não é? Já é a terceira vez ou assim. Mas acho que esta vez está a ser um bocadinho mais agressivo, parece. Sim. Certo, acho que das últimas vezes tinha sido 2 cêntimos de dólar, ou seja, 2%. Agora está a ser 30%. À medida que eles têm mais exposição a Bitcoin e a Ethereum, mais volátil se torna, porque... Por acaso, quando até acho que era o contrário. A Luna supostamente até devia ser mais volátil que o Bitcoin, não é? Que era o backing do Luna, o SDT, era isso, era a Luna. Era o asset deles e o Bitcoin, provavelmente um gajo diria que sim, seria mais volátil. Sim, mas o Luna,
com o Luna. Sim, o Luna em teoria representa um dólar, não é? Tipo, que foi... O USD são duas moedas. É o Luna, é o asset que é por trás, e é o USD que é stablecoin. Exatamente. Tu consegues mintar o USD com Luna e o inverso. Exatamente. E supostamente é assim que o USD devia manter o seu preço. Eu acho que a ideia deles ao comprar Bitcoin para tentar reforçar o pego foi essa, porque a Bitcoin é menos volátil à partida que a Luna, não é? Sim, mas é mais volátil que o dólar, não é? Tipo, oscila, não é? Eles não conseguem comprar, não mantém o preço. Não, mas eles podiam comprar o SDT. Pois. Certo, mas acho que esse não é o objetivo deles. Isso é que o Dai tem lá o SDC. Eles querem fazer moeda completamente algorítmica, boa sorte. Epa, é uma experiência. É uma experiência, deve estar a custar uns quantos milhões ao Jump Trading, mas para isso. Yeah. Não sei se é milhões ou bilhões. Sim, já deve ir nos bilhões. Pronto, lá está. Algumas centenas de milhões. Centenas de milhões, exato. Pois é. É uma experiência que está a ser cara, é. Mas eu acho que isto é uma não nova experiência, ou seja, é uma coisa que já se experimentou várias vezes, não é? Isto não é? Há Frax, há um conjunto de algoritmos sem ser a Luna. Esta era a questão de ser o backing pela Luna, basicamente. Era isto. Por aí. Esta neste momento era a maior algorítmica. E também... Sim, mas isto tem também, nós também temos de contextualizar, acho eu, porque repara, isto aconteceu porque a Luna estava a dar uma yield através do Anchor Protocol de 20%, pá, que é um bocado impensável para uma stablecoin, portanto eventualmente tens de compensar isso de alguma forma, tipo inflação, como é que a inflação acontece, não é? A partir de cria-se muita moeda, blá blá blá, efeito de cantilhão, blá blá blá, distribuição de dinheiro não é assim justa, quem tem dinheiro vai gastar primeiro, blá blá blá, portanto quem tinha muito dinheiro o que é que fez? Comprou muita moeda e agora parece-me a mim que se está a desfazer um bocado dela no sentido de tipo isto, pá, houve bué criado, parece-me que houve muito mais criado do que houve Luna de colateral, é? por algum tipo, senão como é que eles conseguem fazer uma yield de 20% ao ano? Não percebo, isso é que eu não entendo. Ou eles atraem pessoas para estar a pôr lá, estás a ver? Tipo, pronto, se calhar foi isso. Mas... Não, a cena é que eu acho que... confiança a mais para meter... Em bull run, não é? Assim, em bull run muita gente pensou, mete aqui uns euros, não é? Mas reparem, eu acho que não pode ser uma coisa... O PEG perde-se normalmente porque há gente que decide vender a menos do dólar, não é? Um bocado isto. Pronto. Basicamente a gente também tem de perceber que o PEG perde-se por causa das pessoas que estão a comprar e vender, como tudo. O que eu tenho a dizer é que, por exemplo, o PEG da Tether podia já se ter perdido, pá, mas tipo, já se podia ter perdido. Não, mas pode ser uma questão de liquidez, não é? Tipo, também, repente, sim, claro, obviamente. De repente não tens liquidez e baixas para ver se alguém compra para poderes. Não, saltar, os outros saltarem fora. Também, Frocas, no início do USDT também houve assim algumas perdas de PEG. Nunca certo. Foram desta magnitude. Uhum. Foram todas de, sei lá, 2, 3, acho que é possível 5 cêntimos, uma coisa assim. Agora, que eu me lembro, não me lembro do USDT perder um PEG em 30 cêntimos. Certo. E nem por tanto tempo, não é? Seguido, provavelmente. Sim. Depende, eu lembro-me, houve uma altura em que o PEG do SDT estava para aí a 0,98. Exatamente, durante o bando durante um mesito ou coisa do género. Isso eu também me recordo. Okay. São oportunidades. Ah, já perdeu o PEG, já tentas perder o PEG. Todas já perderam o PEG. Sim, sim. A questão é essa, claro, que tem a ver com o tempo, não é? Obviamente. São oportunidades de arbitragem em certos mercados, porque. No sítio onde tu consegues trocar o SDT por dólar certo, a partir do PEG aí mantém-se. Agora, nos mercados circundantes, é que pode não acontecer por pânico ou por alguma razão, mas em último caso, a fonte é que deve garantir o PEG. E penso, certo. Eu não dei o blockchain. Mas o problema aqui da Luna. A Luna não perdeu o PEG dentro do blockchain dela, só nos mercados circundantes. Sim, porque é isso, porque ela vai sempre mintar e queimar o que for preciso, o algoritmo faz sozinho, não é? O problema é que, imagina, queres que eu estava a dizer, imagina, o Fabrocas comprou o Luna, lá o token com dólares, ok? Ou seja, tem esses dólares para se alguém quiser vender. O problema é que, imagina, o que eles compraram com Bitcoin... Imagina que eles compraram um Bitcoin e era 40 mil. Eles mintaram 40 mil lunas. Mas não há 40 mil dólares
para sacar fora, percebes? Tipo, e de repente o Bitcoin vale 30. Mesmo que eles vendam este Bitcoin, eles não têm 40 mil. E não assim só têm 30 mil. Ou seja, este problema ao longo do tempo... Eu estava a pedir tipo 1 bilhão. Claro, por isso é que eles estão com, problema, estão com problemas de liquidez. Mas o problema é que eles, não, eles já compraram, compraram um é, só que eles não podem continuar a comprar para sempre, não é? Tipo, claro, pá, dinheiro limite, não é? Dinheiro o dinheiro, pá, não sei, que eles tenham... Eles dizem que queriam meter 10 bilhões na reserva. Acho que estão em 3, portanto ainda lhes só falta... Só 10 bilhões, rico, isso é pouco, rico. Eles metem 30. Pá, eles é que disseram que iam meter 10 é bilhões é na reserva. Não, não, não sou eu. Pô, está bem. Deixa-os meter. Comprem Bitcoin, meus queridos. Vamos lá. Pois, eles compraram Bitcoin mais caro do que está agora, né? E agora foram obrigados a vender. Para... Agora que eles vão estar a comprar, estão a vender, percebes? O problema é este. E depois, quando ele cair outra vez, eles vão estar a voltar a vender quando deviam estar a comprar. Ou seja, eles vão estar sempre... Opa, é preciso ter mesmo muito dinheiro. É um jogo caro. Yeah. E vocês acham que isto foi... tudo consertado para lixar a Luna e fazer dinheiro, ou simplesmente é um acaso? Eu acho que é claramente uma consequência das condições de mercado gerais do BTC, tendo em conta que as reservas são em BTC, uma coisa leva à outra. Pelo menos na minha opinião, eu já tinha dito que isto para mim era um enorme ponzi, portanto. Mas acho que também há, mas acho que também está por trás alguém a dar um empurrão. Agora, não estou a dizer agora... que não. Agora, pronto, a origem parece-me claramente sim. Ser a descida do preço da Bitcoin, claro, e claro. Depois leva um efeito de cascada. É isso. Óbvio. Agora, se calhar que alguém está ali a dar um empurrãozinho, talvez, mas lá está, mas eles deviam contar com isso a qualquer momento, não é? Tipo, e se não conseguem proteger, pá, pronto, falharam. O CEO, deve ser CEO, o Don't Know. O gajo da Luna. Sim, ele teve estes dias sem dizer nada, desde que o drama começou, e há umas horas fez um post a dizer que tem estado em silêncio porque está extremamente focado, mas que irá em breve publicar o plano de resiliência para estabelecer o PEG. Luna vai ter um PRR? Eu acho que sim. Andam a roubar as ideias a Portugal, porquê? Não percebo. Não sei, eu gosto, se calhar devia pedir a minimização. Eu também acho que sim. Bah, vamos ver o que é que acontece. Eu estou crente que vai restabelecer o PEG, mas não estou assim tão crente que vai apostar nisso. Se os meus claros ouvintes estiverem crentes que vai restabelecer o PEG, é uma boa altura para comprar. Pois, mas comprei o USD. Por acaso for à falência, não tenho culpa. Eu estava para perguntar ainda agora, fazem ideia se o Anchor continua a dar os mesmos yields? Eu li sobre isso, mas sinceramente não me recordo. É que havia certas e determinadas pessoas que andavam a sugerir como investimento seguro fazer yield de UST. LOL. Não é investimento seguro de forma nenhuma. Pois, mas sabes que há certas pessoas que... Por acaso não faço ideia quem é que anda a recomendar isso, mas tipo, pá, se vis um yield de uma stablecoin a 20%, certamente que isso é tudo menos seguro. Pois, diria eu não. Concordo contigo, amigo. Não fui eu que recomendei, isso posso-te garantir. Pá, também mas houve aí certas determinadas pessoas no mercado, que eu não vou querer nomear, que andavam a... Quem foi? Não vou nomear, mas, enfim. Tem um certo peso. Eu vou deixar aqui a minha declaração de interesses. Eu tenho o ST fazer liquidity providing. Então foi o Malman, malta. Se calhar foi o Malman, andei a fazer recomendações perigosas. Cuidado, eu estou a dizer que vocês comprarem o ST, que é para ver se eu não me queimo. Claramente. Pronto. Mas é isso. Também existia a questão da 3 pool e da 4 pool da curva, que também estava em migração. Não tenho aqui informação sobre o estado disso, mas também era para esta altura. Falando em yields altas, enquanto o Fubrocas vê se o Anchor ainda dá muitas yields de Luna. Ou se está na altura de fazer o withdraw. Se está na altura de fazer o withdraw, sim. O que é que vocês acham da queda das yields dos earns da Crypto.com, que já aconteceu a semana passada? Só aqui para deixar a...
a nota. Crypto.com oferece yields, oferecia yields bastante altas, consoante o investimento que o utilizador estivesse disposto a fazer na sua moeda, CRO. As yields iam até 12% e depois conforme o tier, e podiam também fazer staking de outras moedas também com yields interessantes. O SDT e o SDC, por exemplo, davam 12% mais 2. E entretanto, no dia 1 de maio, há coisa de uma semana, eles do nada decidiram alterar as yields. Não foi do nada, eles mandaram um aviso que iam alterar as yields. Do nada. Daqui para a frente. Desculpa, vai, continua. Sim, sim, sim. Sim, sim, sim. Houve muito drama, houve muita gente triste. O drama, a tragédia. Exatamente. E eles voltaram atrás. Parece que eles tentaram tirar as yields mesmo a quem estava a fazer staking durante 6 meses. Acho que esses aí voltaram atrás e continuam a fazer a dar as yields que eles tinham. Os tais 12%. Mais o que eles tivessem no earn. Entretanto, para clientes novos, e aqui já estou na dúvida, acho que tinha ouvido que até o final do mês ainda fazem o mesmo negócio para quem quiser entrar, mas a ideia é que para clientes novos vão ter uns yields muito mais baixos, sendo, por exemplo, o tier maior passa a ser 8%, e o tier maior, para terem ideia, tem que fazer um investimento de 350 mil euros. Só? Coisa pouquinha. Isso é pouco. O tier a seguir dá 5%. E o mais baixo ficou limitado a 25€ por mês, não é? Uma coisa assim. E o que é que até 25€ por mês no mais baixo. O que, a malta tipo achava que imagina, não sei, o pessoal achava que a distribuição de inflação ia ficar igual para sempre. Eu não percebo isso, faz-me confusão. Sim. Claramente, eu já cá disse que tinha o cartão. E eu achei que isto era para sempre, não sei. Okay. Se até a Bitcoin faz um alvo, e achavas que o Crypto.com não ia fazer um alvo então. É giro. Aqui acho que o maior problema foi eles fazerem uma coisa tão abrupta. Tipo, nós agora damos aqui uma percentagem muito fixe, o cartão era muito fixe, o tal cashback foi que me levou a fazer o cartão, dava jeito. Mas parece que era, e pois era, agora deixou de ser. A única coisa que levava o pessoal a ir para a Crypto.com, porque mesmo o resto das funcionalidades, pelo que sei e pelo uso que eu lhes dou, não tem grande adoção. Como exchange, não é das mais baratas, não é a primeira opção. Sim, a malta ia para lá por causa das yields. Sim, basicamente. Neste momento... Está baixinho. Deixa-me cá só ver, por exemplo, se eu quiser fazer yield de Ethereum, que antes dava 6,5% mais 2 de CRO a 3 meses, neste momento está 2% mais 2 de CRO. Ah, não, mesmo os próprios yields de outras moedas. De outras moedas baixaram bué. Staking de outras moedas baixou bué. Sim, tudo. Olha que fixe. Pá, esperemos que a Crypto.com se reinvente, visto que... Está com 18, aliás, está com 16%, desculpa. Estás a falar agora de Anchor? Do API da UST, desculpa, na Anchor, sim. 16%? Yep. Ok, acho que vou cagar no meu cartão da Crypto.com e vou para a Anchor fazer UST, brincar. Pronto, acho que é isto. O que é que achas do drama, Kiko? O que é que tiveste? O que é que anda por cima dos dramas todos? Eu sempre, quando houver drama, eu estou lá. Não, pá, estranhei. Eu a Crypto.com, sinceramente, estranhei quando eles apareceram assim um bocado do nada e com um marketing. Oferecer tudo e mais alguma coisa. E oferecer tudo e mais alguma coisa. Ah, e eu pensei, pá, tipo, estes gajos ou são muito bons, ou então estão aqui potencialmente a criar uma bolha. Bem, agora esta mudança assim de números tão abrupta e tão profunda, pá, assim, de um momento para o outro, pá, a mim dá-me a ideia. Eu não sou cliente, eu não tenho cartão, não, lá está, a grande vantagem que eles tinham era o cartão de crédito, pá, eu não uso, por isso não tinha vantagem para mim.
mas pá, não sei. Por um momento achei que pá, isto, se o pessoal começasse todo outra bem entrar numa de bolsa e ir, pá, que não me admirava, não é? Porque lá está, e agora se eles, se tinhas o staking e o teu, até o prazo de vencimento não te altera nada, menos mal, mas se alterasse eu pá, compreendia que a gente ficasse, não é? Estão-te a mudar as regras a meio do jogo num, exatamente. Um bocado chato. Pá, já teve uma queda do caraças devido a isso. E bem, foi da maneira que eles também tiveram que alterar alguma coisa, mas eu tenho a mesma opinião que tu, acho que era insustentável eles oferecerem aquilo para sempre, o problema aqui foi a mudança abrupta. E... Sim, porque eles podiam ter dito, ok, quem entrar agora, um ano, dois anos, estás a ver, whatever, seis meses, mas eles não disseram que era para sempre, mas também não disseram que era um ano ou dois, não é? Não, informação, certo. Aqui a questão é que eles estão a tentar talvez salvaguardar o preço da moeda deles, porque ia se tornar insustentável a inflação que eles estavam a pôr. Pois. Vamos ver. Mas daqui isso a seis meses. Não tinha pensado antes. Então, e só eu é que meti o dinheiro onde tinha a boca ou alguém apostou contra a merda dos projetos que estavam a fazer isso? Acho que investiste só tu. Parece-me a mim. Opa, eu investi nos projetos. O Malman fez o contrário. Queres falar dos outros projetos? Deve estar a pensar para aí, deve estar a falar para aí do Uphill, não? Eu? Sim. Não, eu foi. Então, mas há dois ou três episódios eu disse: estava short em Waves e em Luna. Exatamente. Era Waves, okay. Ou outra Waves, exato. Já. Yeah. Sim. Que foram as duas. A moeda era literalmente a mesma. Se uma arrebentasse, a outra ia arrebentar também. Portanto, certo. E o que é que aconteceu com a Waves? Afinal, nem, eu não acompanhei. Foi a mesma coisa, o SDN perdeu o PEG, o Waves começou a descer de preço. Pá, não faço a mínima ideia, já não acompanho, sei lá. Pois, já. Não é já isso. Já fiz as duas partes também há um bocado de tempo, para te ser honesto. Como é que estava agora? Não te sei dizer. Sorry. Queres dizer-nos a que preço é que fechaste o short Waves? Short Waves foi muito bem fechado nos $15. O de Luna é que infelizmente fechei nos 80. Não esperei até ver o pânico. O Waves neste momento está nos $11. Pois, mas foi bem fechado. Tipo, comecei a shortar Waves a 35 ou uma coisa assim. GG. Boa jogada. Yeah. Agora Luna foi triste. E depois acho que o interest da short estava bué de alto. Não ganhei quase nada no final das contas. Um bocado triste. Pois. Acontece. Epá, eu não tenho. Não consigo jogar contra com o mercado como ele está irracional. Se bem que agora com o sentimento de Bear, se calhar era capaz de me arriscar. Se aqui acontecer ao contrário. Portanto, eu estou quieto e deixo-te ter esse lucro todo. Agora parece-me uma má altura, não é? Exatamente. Ok, já deixamos aqui as nossas mágoas da Luna e do Crypto.com. Falando de coisas mais alegres. Tu, Brocas, queres-nos falar da parceria da Real Fiber? Sure, com o Torino, basicamente... Quem é que é o Torino? É uma equipa italiana da Série A. É Torino? De Calcio. Exatamente, da Liga Calcio. E o Torino, basicamente, vai pá, é nosso parceiro, vamos ter um drop da Liga Itália, não é? Da Série A. Obviamente que o foco é em jogadores do Torino, mas há muitos jogadores tipo para fora do Torino, obviamente. Portanto, eu acho que isto é o mais importante, a mensagem mais importante de sublinhar é essa, não é? Que o parceria com o clube não significa que o drop seja do clube exclusivamente, não é o caso. Portanto, vão ter acesso a muita coisa fora do Torino, obviamente. Mas o Torino é basicamente a nossa porta de entrada, digamos assim. E planeamos e queremos obviamente fazer, e estamos a fazer por isso, falar com mais clubes para fazer mais parcerias, para ter mais conteúdo de vídeo de todas as ligas, pá, esse é o objetivo. Agora, há várias formas de entrar, porque como eu já tinha dito isso no passado, cada liga tem suas especificidades, os donos dos rights não são os mesmos, portanto, pá, isso depende, a estratégia não é a mesma para todos as jurisdições, digamos assim. E eu também não me quero aprofundar nesse aspecto, não vamos dar o nosso ganho-ponto total. Queria ficar a saber. Exato, a estratégia para cada país, vou dizer. Ia fazer um Real Fiber em casa.
Exato. Mas pronto, pá, a Itália é, eu acho que é uma excelente porta, porque realmente o futebol italiano é super conceituado. Para quem gosta de futebol, normalmente gosta de futebol italiano, apesar de é o que é. Eu gosto, pá, já imensos jogadores passaram por lá, imensos jogadores que eu, pá, que eu gosto, que eram da altura que eu via mais futebol, digamos assim, na altura do Ronaldinho, da Ux, do Sidorf, dessa companhia dos Maldinis, etc. Sejas fã do AC Milan, basicamente. Também, exato, por acaso era na altura era mesmo fã do AC Milan, exatamente. Foi rápido, a descoberta foi rápida. Mas sim, mas era fã no AC Milan, calma, na altura, ui, onde é que isso já vai? Não, há 15 anos. Mais, exato. Sim, em 2000, 2001, 2002, por aí, exato, já há 20 anos praticamente. Quando jogava também o Adri Shevchenko, pá, grande avançado, meu, foda-se que jogador. Exato. Foi feito na mesma altura, exato, é isso mesmo. Era essa equipa que já tinha, era uma equipa, meu, pá, honesta também, porra, que equipa incrível, meu, Jesus. Mas pronto, pá, portanto, acho que podem esperar momentos top, porque tipo, os momentos de Itália têm jogadores incríveis. Boa. Pá, yeah, é isso. Data para drop, previsão, airdrop. Drop não, desculpa, drop. Very soon. Não, pá, very soon. Não tenho nada para dar ainda, mas não te fica para longe, não te fica para ficar para muito longe. Daqui a 15 dias. Daqui a uns episódios. Daqui a uns episódios. Boa. Espero por isso. Certo. Ver se na altura já recebi os meus fevers que estão em staking para comprar o. Eu espero que não, mas espero que ainda não tenhas recebido, que apareça ao mercado de comprar mais fevers. Sim, tenho que comprar fever. Claro. Tá. Pá, não vou deixar conselhos financeiros. Os nossos caros ouvintes vão ver o preço do FIBA. Malta, exceto a cena de Luna, não se esqueça, o Anchor Protocol 20% em UST, pá, super estável, o PEG nunca vai brecar. Pá, isso é uma garantia que eu vos vou dar. Podem confiar. Patrocínio Crypto Café da Luna, portanto, o nosso patrocínio é a Luna e nós garantimos que o PEG não vai. Obrigado. É que mesmo maior. Que fossemos pagos para isso, não dava. Não dava. Mas se a Luna nos quiser pagar, pá, podem nos pagar, mesmo com a stablecoin que eles têm, com a shitty stablecoin, a gente aceita, não é mesmo? Podem nos dar, a gente vende com desconto, não tem stress, yeah. Não nos importamos. Portanto, yeah. Uma notícia de há umas semanas atrás, parece que a Ordem dos Notários arranjou umas regras para comprar e vender casas com Bitcoin, com cripto. Não falámos já disso? Não chegámos a falar. Pronto. E até parece que a semana passada houve a primeira casa comprada com Bitcoin, com 3 Bitcoins. O que é que tens a dizer? Foi a primeira vez que isso aconteceu, de certeza. Antes nunca tinha havido nenhuma permuta de Bitcoin por casas. Não, mas... Aparentemente, olha que não havia o permuta, não. Permuta não, tinha sido só contrato. Eu falei com, okay, enfim, o nosso conhecido e parece que era mesmo só contratos normais de conversão. Ok, pronto, então realmente foi uma inovação, pronto, uma permutazita. É possível que já tivesse havido, mas para o notário também dizer que nunca recebeu nenhum. E o bastonário... Por curiosidade, no grupo da PBC tu partilhaste aqueles links das casas que estavam à venda para o Bitcoin. Ah, meu, tipo, pá, eu sei, casas top, eu percebi, mas, mano, a sério, tipo, 3 mil Bitcoin, tipo, estás bem, meu, estás bem da cabeça. Ou 1000 Bitcoins, ou valores, tipo, ridículos de Bitcoin. Mas tu não tens 3 mil Bitcoins. Não, eu tenho muito mais, eu tenho, pá, infinitas vezes mais, não é? Aliás, o Satoshi às vezes liga-me e diz, pá, dá-me uns Bitcoins que eu preciso. Eu digo, pá, não, para de me chatear. Mas pá, não sei, mas acho que ainda está, tipo, o valor está ainda desproporcional, não é? À realidade. Pá, imagina, para mim, eu vivo num momento em que a Bitcoin vale muito mais do que se calhar 30 mil, não é? Ou a minha percepção disso é que a tecnologia vale mais que isso, portanto, pá, sim, se pedirem 3 mil bitcoins ou whatever, 100 bitcoins para uma casa, se calhar vou dizer que não. A casa que foi vendida parece que foi por 3 bitcoins. Não conheço, não vi como é que é a casa, mas pareceu-me um preço razoável para uma casa. Sim, não é mau. Aos dias de hoje. 150 mil. Daqui a 5 anos a gente se calhar vai dizer que não é. É, mas imagina que isto foi há uns dias. Se eles não trocaram logo o Bitcoin, já estão a perder, sabe? Trocaram logo. Aí foi? Pronto. Foi. Nem trocaram no Bitcoin. Foi não, aquilo foi mesmo só for show. Foi tipo, olha, for vamos show. Fazer uma escritura de permuta, vamos trocar e depois vender. Pronto. Eles mandaram logo para Bitcoin para a Coinbase diretamente. E vamos pagar menos impostos. É dessa parte. É daquelas cenas mesmo. E se comprasse uma casa, já disse, era para o Bitcoin, nem que fizesse um contrato com a pessoa, a dizer que lhe garantia os euros, que ele usa o dinheiro. Agora, a ironia era eles terem trocado para o ST. Eu faço-te uma casa por madeira e tu dás-me o Bitcoin, normal.
é tranquilo. É pá, uma Bitcoin é pouco, se calhar numa casa de madeira. Não, várias Bitcoins, mal. Ah, pronto, então temos negócio. Começa a fazer. Um bloco de 2011. Pá, fazemos um bloco de 2011, vá. Uma coisa assim, uns 50. Tranquilo. Diga. Ok. Não queres dizer mais nada sobre as regras de compra e venda de casas? Posso dizer, mas as regras, não há propriamente regras novas ou especiais por causa disso. As regras que eles implementaram foi a partir de 200 mil euros é suposto reportar às autoridades que houve a transação. É só isto. Ok. Tu não podes subdividir a venda de uma casa em várias? Tipo em várias permutas, não, várias pedidos da casa. A escritura tem o valor total. Pronto, é isso. Então, se dividimos a casa em várias NFTs, como o que. Ou seja, a escritura é uma, podes fazer o pagamento às mejiquinhas, okay, mas. Mas tens sempre de reportar, basicamente. Tens sempre de reportar o valor total, sim. Ok. Shit. Acima de 200 mil só. Sim, a partir de 200. Okay. Sim, mas isto foi uma regra que os notários inventaram porque sim, não tem qualquer base legal. Foi, olha, yeah, vamos fingir que temos mais assim cuidado com a venda, com a permuta de casas por cripto e a partir dos 200 vamos anunciar. Mas tu só tens de reportar, não estás a fazer nada de ilegal, não é? Portanto, reportas. Certo, como... sim, não é nós, é tipo quem está a vender. Sim. Quem está a vender, não, desculpa, o notário que está a registar tem que reportar às autoridades. Ah, certo, sorry, já percebi. Que houve aquela transação, estás a ver? Okay, porque o próprio notário também é responsável por fazer prevenção contra o branqueamento de capitais. Não, certo. Certo. É só isto. Agora só uma pergunta, por acaso isto é tipo mera filosofia especulativa, mas de vez em quando gosto de fazer perguntas meramente filosóficas especulativas, portanto. Claro que sim. Pronto. Tu achas que algum dia vai haver alguma forma de nós termos uma espécie de, pá, falando em termos técnicos, depois vamos traduzir, ZK Rollups para tipo eu provar alguma coisa sem mostrar a minha identidade, ou seja, provar que aqueles fundos não são maus, mas não estou a dizer a ninguém que é que eu sou, estás a ver? Imagina, eu posso alegar que é uma questão de segurança, que eu não quero que saibam, tipo, que eu estou a fazer uma compra de uma coisa muito cara, porque se essa informação sai cá, sim, para fora, tipo, pode ser perigoso, não é? Portanto, achas que isso é possível? Acho que é possível em termos legais, não, certo, não faz muito sentido, estás a ver? Agora, certo, em termos de registro público ou o que tu, certo, quiseres chamar, sim, parece-me possível. Tu vais pensar em fazer isso com NFTs e eu vou-te dizer que é possível de fazer. Não, nem tinha passado em NFTs, mas estava só pensando numa perspectiva de lógica, tecnológica, não é? De ser tipo, eu poder fazer compra, tipo, eu poder dar não, informação. Podes comprovar que uma escritura ou o que quer que seja foi assinada por ti. Exato, é certo. A mim parece-me uma assinatura do documento, exato, uma assinatura criptográfica do documento, portanto. Certo, não. Ok. Sim, era o objetivo é só partilhar informação sem tu dares a tua identidade, digamos assim, não é? Para manteres um bocado de anonimidade caso tu queiras ter, pá, deste o próprio. A questão é que o próprio documento normalmente tem essa. Não, eu percebo isso, mas para o governo interessa saber quem é a pessoa que tem a casa, ou interessa saber que a pessoa é um cidadão de Portugal, que paga impostos em Portugal, que não cometeu nenhum crime, que o dinheiro está limpo, sabes o que eu estou a dizer? Estás a ver a minha lógica? Eles querem saber quem tu és, interessa saber que tu cumpres as regras, só. Sim, mas eles querem sempre saber onde é que vem o dinheiro, se foi não, o que... Não, mas talvez tu consegues encontrar uma forma de provar. Eu consigo encontrar uma forma de provar que o dinheiro não vem de fundos, pá, que não tem de origem duvidosa, sem lhes dizer o meu nome, não é? Tipo, então, qual é o mal? Porquê que eu não... Consegues? Mas claro, sem dizeres a quem? Sem dizer à entidade. Quem é que eu sou, não é? Eu consigo é de conseguir provar que aqueles mas fundos são... Mas eles já estão a falar contigo, não é? Isso, por isso não me faz o teu muito nome sentido. É relevante. Não, repara, consigo perceber como é que fazes isso com um banco ou com uma entidade como a nossa. Não, eu não estou a dizer que fazes isso agora. Não, calma, eu não estou a dizer que fazes isso agora. Estou a dizer que era. Eu achava está bem, mesmo na parte teórica, não estou a conseguir ver como é que tu fazes uma prova de proveniência de fundos sem mostrares documentação identificativa tua. Não, pá, isso é fácil. Tipo, imagina. É fácil entre aspas, imagina, tu vais ter que estar identificado em algum lado por algum serviço, por alguma entidade, ok? Tipo, isso é óbvio, não é? Mas sim, tu, eu posso não querer estar a dispor todos os meus dados, não é? Tipo, a uma entidade especificamente, há uma entidade tem alguns, outra entidade tem outros, é só isso que eu quero dizer, não é? Tipo, não, não é preciso... o que eu quero aqui dizer é que depois também tens que ter aquela entidade, sim, central, judicial, quer que seja, que tenha acesso a todos. Epá, possivelmente pode sim. Pode escapar, claro, a possivelmente, isso. Sim.
Possivelmente sim, tipo, acho que tem sempre uma entidade central que tem acesso aos teus dados, porque tipo, tem de ter, não é? Tipo, é óbvio, não é? Parece certo, que não, eu acho que o que tu isso queres dizer talvez é, por exemplo, eu posso sim. provar a uma entidade que, imagina, estás a fazer um negócio em que entra o teu banco e entramos certo. nós. Certo. Podes provar a proveniência de fundos ao teu banco e utilizar essa prova para nós, para nos dizer os meus fundos são de origem legítima. Por exemplo, tentar mostrar outras merdas que eu não quisesse mostrar, pronto. Esse é o meu ponto. Pá, mas sim, mas isso, certo, eu aí percebo e... E nem estou a dizer que isto é feito com cripto, cripto no sentido de criptomoeda, de cripto sim, de tecnologia forma. De criptografia. Sim, cripto de criptografia, certo. Sei. Certo. Eu percebo o que é que tu queres dizer. Sim. Acho que é possível, parece-me complexo de momento e vou-te ser sincero, de pouco interesse, parece-me... Okay. Low hanging fruit, sabes? Ok, certo. Não estou a ver isso a ter assim grande tração, mas que é possível é, pá, eu já pensei em fazer coisas semelhantes para facilitar processos de compliance. Certo. E que basicamente vão ter a mesma ideia, a mesma solução. Mas a parte do, enfim, do esconder ou o que seja de, a pessoa... não traz assim, não traz grande vantagem. É só uma questão, é aqui a minha ideia, o que eu penso em relação a isso é que o importante é seres tu a ter os teus dados, a controlar os teus dados e que essa entidade, se precisa dos teus dados, tem que pedir autorização e não é suposto guardá-los ou pois, não, certo. Em teoria, criar uma forma para que não seja preciso essa entidade guardá-los. Que possas ser tu a guardá-los, mas que também não possas ter permissões para os apagar, porque senão a entidade não tem acesso aos dados. Certo, estou a perceber. A minha questão é essa, estás a ver? Porque neste momento o que acontece certo, é que tens boa anipótese de personal information. Yeah. Pronto. E a minha ideia era, pá, de alguma forma, tu como utilizador tens a tua data storage, certo. Dás acesso a essa data storage, mas... Também não podes ter permissões para apagar, porque senão as outras entidades certo, são obrigadas certo, a guardar certo, para o certo, caso certo. De tu apagares. Certo, certo. Pronto. Isso seria, para não mim, seria um... Fácil. Não é fácil, mas seria, para mim seria o mundo ideal da partilha de informação pessoal. Era, certo. Tu controlas os teus dados. De repente parece que precisas de uma blockchain. Não, isso é um DLT. Não precisas de uma blockchain, precisas de... Um DLT. É criptografia... Exato. Pá, sim, é não, mas isso do não poderes apagar e de haver um registro imutável sou a boa blockchain. Sim, mas o registro é imutável, não é? Tipo, tu queres mudar não, mas... o registro dela para mudar. Mudas, tu mas... não apagar os recordes não, anteriores. Certo, é, o que quer dizer é para teres algo que não dá para apagar, tem que ter não necessariamente uma blockchain, mas uma propriedade um de... Exatamente. Append sim. only, basicamente. Yeah. É, sim, não existe delete, exato. Sim, isso aí, não existe delete. De acordo. Não pode existir delete para isso funcionar e claro. Para haver a segurança do lado das entidades que têm sempre claro. Acesso aos dados. Sim, sim. Sim, mas esse sistema, que eu concordo, é parecido a uma blockchain, mas é mais um DLT porque não tens a cena da energia nem do token, não precisas disso para nada. Precisa sim, sim, de garantir sim. o estado precisas da informação sentidos, exato. Dentro dos participantes, porque eles já a partir de ter um nível de confiança já é elevado, não é? Sim, entre sim. Eles, diria. Não, mas eu falo depois porque no sentido de... Poderes ter acesso a determinada informação ou não, dando keys e tal, opa, isso uma blockchain faz bem, não é? Sim, uma cena. Mas dá para fazer melhor sem uma blockchain. Com DLTs. Exato, sim, um DLT, talvez. Uma maneira sim, sim. Com assinaturas. E tal. Sim, mas a ideia era essa, era tu não seres obrigado a partilhar tudo com toda a gente, isso partilhando o que te, tipo, não é o que te apetece, mas o que é necessário. O que é necessário. Coisa. Exatamente. Sim, é só isso, é só isso. Pá, e às vezes o teu nome não é necessário, pois se calhar para muita coisa a gente acha que é, mas podia não ser, não é? Para muita coisa, pá, não sim, precisa de saber quem és, apenas que és um cidadão daqui, que faz isto, aquilo, da outra. Esse caso que tu estás a dizer é muitas vezes o caso das offshores, não é? Em que para se permanecer. Para as pessoas sim. que estão lá a meter dinheiro, se permanecerem anónimas, criam uma empresa fachada, não é? Ah, não, certo. Com certo, testa certo, de ferro. Certo, certo. Ah, pronto, ou seja, no fundo é esse use case, ou um use case tipo esse, em que a pessoa quer depositar dinheiro, mas não quer ter o seu nome associado. Imagina, se tu abris uma empresa cá e tipo, tu fores o gestor, as coisas estão em nome da empresa, tipo.
estás um bocado salvaguardado nisso, no sentido em que não, tipo, tu tens, as coisas são da empresa, mas não são tuas. Estás a perceber onde é que eu quero chegar? Um bocado por aí também. Sim, mas claro, a informação é um bocadinho mais extensivo. Tu és o gestor, provavelmente é facilmente obtível, não é? Por meios legais. Certo, certo, certo. Quando numa offshore não é assim, não é? Não, mas isso é pá, a minha mente está sempre a pensar em soluções para esse problema. A questão é que é certo, muito porque... desenvolvimento para solucionar uma coisinha bem ínfima. Certo, eu concordo. Pouco ganho. E necessita da adoção de várias partes para ter alguma utilidade. Certo. E mais que isso, eu acho que o Rico está a dizer é que tipo, o custo de desenvolvimento de uma coisa dessas tipo, deve ser assustador. Sim, não, mas o que o Malmente está a dizer também é importante, é que depois sim, tens que ter várias entidades, players, é? Exatamente, vários certo, tipos de entidades a poder, a querer participar no certo, tipo de projetos desse género. Pelo menos certificar que funciona e que é útil. Traz valor, mas sim. Mas para isso é que às vezes uma ditadura é bom, porque tens um gajo que manda e diz agora vai ser assim, e pronto. E é assim. Certo, e se tivéssemos um ditador isso seria o nosso primeiro projeto. Garantidamente, eu falava com ele, falávamos todos com o Crypto Café, lá falava com o Salazar 2 e dizia Salazar 2 ou Bukele, lá do Salvador. Cara, não se vai chamar Bukele, vai chamar outra coisa qualquer, não é? Mas tipo, fazemos um projeto piloto em El Salvador, depois trazemos para cá. Exatamente. Falar em KYCs e partilhar informações e afins, eu há umas semanas disse que o Moe me fechou a conta, fechou, suspendeu. Ainda não me deram a conta de volta, estão-me a pedir vários dados e dizem que esta coisa das criptomoedas, pá, não há regulação, a gente não sabe o que é que há de fazer e pronto. Que tal deixarem mexer no meu dinheiro? Isso é uma coisa boa. Sim, isso é fixe, era fixe. Acho que vai-se resolver, mas pronto. Manda-lhe o episódio, se faz pressão. Manda-lhe o criptocafé e diz, please listen to criptocafé, it helps. Olá. Vamos começar a dizer mal da Moe no Crypto Café, se vocês não abrirem conta mal, mesmo. Acho que sim. pá, conta funcionou-me sempre 5 estrelas, até que deixa de funcionar. Passando um bocadinho à frente, já falámos, o Fubroca estava a falar de ZK Rollups, eu estava-me a lembrar do Zcash. Houve um drama a semana passada, mais um drama, isso é só dramas. Parece que a Zcash, isto não faz parte do drama, a Zcash finalmente conseguiu arranjar uma forma de fazer as suas assinaturas, o ZK Snarks, sem a Trusted Setup, aquela cerimónia que eles tiveram que fazer com vários participantes para gerar uma chave e se os participantes por alguma razão entrarem em colúio, é possível eles aldrabarem a blockchain. Isso foi sempre um problema com o Zcash. Eles parece que finalmente arranjaram uma forma de fazer as assinaturas sem a tal Trusted Setup e estão a fazer o código e eventualmente vão fazer o deploy, o que é muito fixe, novidades, visto que as assinaturas deles são, pá, pelo menos criptograficamente, são das mais complexas e conseguem provar. Conseguem fazer a prova revelando o mínimo de informação possível. Coisa interessante, a ESC, Electronic Coin qualquer coisa, a empresa que está a desenvolver isto, decidiu lançar o código sobre uma licença que não é muito habitual, sobre a Bootstrap Open Source License. O que é que isto quer dizer para os comuns dos mortais? Quer dizer que não é possível usar o código sem pedir uma autorização à companhia para poder usar o código. Por norma, as blockchains que nós usamos bem na licença MIT, é uma licença mais permissiva, basicamente podes fazer quase tudo o que tu quiseres. Esta aqui, o código é na mesma open source, mas não é possível utilizá-lo à lagarde. De onde é que veio o drama? É que houve um utilizador da comunidade Monero que se lembrou de perguntar se a Electronic Coin iria deixar o Monero utilizar o código. Houve uma discussão acesa nas duas comunidades e chegamos à conclusão que a comunidade do Zcash não quer partilhar o código, pelo menos de forma livre, o que é giro. O que é que achas disso, Kiko? Opa, dessa malta do Zcash já se espera um bocado tudo. Pá, sempre histórias estranhas e coisas esquisitas. Pá, esta é mais uma delas, não sei. Não entendo o objetivo.
de fazer a coisa assim. Eles já argumentam que o objetivo é que, visto que eles estão a pagar o desenvolvimento e que o desenvolvimento é caro, querem ser apenas eles a usar o código, pelo menos de uma forma inicial. Isso é verdade. Todos os projetos open source, o Bitcoin, o Ethereum, Monero, pá, todos. E todos fizeram desenvolvimento, pá, a maioria sem investimento nenhum. E eles têm uma fundação e não sei o quê, e isto e aquilo. Eles e tiveram investimento e VCs e não querem mais dinheiro. E pá, não sei. Eles são financiados pela DeFi do Zcash. Também isso, não é? Não, e acho que tiveram dinheiro de VCs e tal, pelo menos ao início. Sim, sim. Primeiros 4 anos. Por isso, opá, não sei. Eu não entendo, mas eles lá sabem. Tem alguma opinião, Fibrocas e Ricolas, sobre licenças em blockchain? Não é um assunto comum. Nós assumimos que a partir do... É sempre uma licença livre e cada um faz o que quiser. Acho que... Tipo, há boa projetos, por exemplo, a Uniswap tem uma licença, a V3 tem uma licença, mas pá. Mas whatever, tipo, continua a haver forks, portanto, sei lá, não sei. I don't know. Não sei como responder a essa pergunta, Malman, pá. Legalmente, se calhar, não podes, mas... O que mas é, faz-se na mesma. Mas eles fazem na mesma. O código está lá, portanto. Epá, em blockchain não havia nenhum caso muito grave. Eu vou-te dizer, é fácil, se tu não queres partilhar o teu código, não, tipo, verifiques que não é Etherscan, por exemplo, não publiques no GitHub e tens o problema resolvido, não é? Tipo, whatever. Pois é, isso. Podem utilizar a mim, não podem verificar e confiam em ti. Pá, vou-te dizer um protocolo que eu utilizo isso e que tem vários bilhões alocados lá que as pessoas usam na mesma, que é o Anintz. O router deles, eu acho que já falei nisto, mas o router deles não é verified, e porque é um... Eles não querem verificar porque sabem que é tipo, é uma estratégia de negócio, não é? A maneira como eles encontraram o routing é o negócio deles, essencialmente. Portanto, eles não querem verificar. É o sumo do projeto. Diz? É o sumo do projeto. É o sumo do projeto, exatamente. Opa, portanto, eu até percebo que alguns contratos tipo, pá, não querem ser verificados, não é? Porque pá, tipo, não quer estar a dar esse know-how imediatamente ao mercado. Pá, há um nível de confiança acrescido por parte do utilizador, mas ele pá, pronto, ele que verifica as coisas. É o que é. Tens alguma opinião, Ricolas? Nope. Nope. Pá, não é a temática que me tira o sono. Achei interessante. Só mais uma coisa. Estava a falar da DeFi. Uma coisa que foi decidido na altura, o Zcash durante 4 anos tinha uma DeFi de 20% e era suposto terminar passado 4 anos. Chegou ao final dos 4 anos e a companhia que desenvolve pediu uma extensão da DeFi para poder continuar a desenvolver código. Uma das coisas que tinha ficado assente é que todo o código que a companhia desenvolvesse seria lançado sobre a licença MIT. O que é interessante, isto leva a questionar se alguém fizer fork, isto depois meter advogados, se a pessoa que fizer o fork, a comunidade, não pode alegar que a Electronic Coin tinha dito que ia lançar o código todo em MIT. Isso pois. É que estão para advogados. Só giro. Esses gajos de ricas. Pai, cheira-me tudo a security, meu. Promessas, promessas e promessas. Mais uma coisa engraçada de Zcash é que se tu quiseres usar o logo, tens que pedir a autorização à Zcash Foundation. Logo. Houve uma pessoa que comprou autoclantes, queria vender autoclantes e depois descobriu que tinha que pedir licença. E para pedir a licença tinha que dar dados pessoais e afins e não ficou muito contente ao descobrir isso. Deixa. Mas pronto. Cenas. Davas os dados pessoais do Kiko? Sim. Why not? Fácil. Eu não sei quem é o Kiko, pá, nunca vi o Kiko na vida. Não faço ideia de quem é. É o. Eu sou uma. Chama-se seminário. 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 Eu sou uma. Eu estive a ver o vídeo do Seminem, vou meter na descrição. Os ouvintes que ainda não ouviram têm que ver. Não ouviram, não viram, têm que ver o vídeo do Seminem. Está muito fixe. Ok, meus caros, estamos a chegar ao final do episódio. Informações. Parece que no próximo dia 14. Como é que está o tempo amanhã, Malman? Acho que vai estar chuva. Amanhã chove. Claro, eu estive a ver um oráculo e o oráculo disse que amanhã ia chover. E o Bitcoin, cima ou baixo, Malman? É sempre para baixo. Para baixo, claramente para baixo. É sempre para baixo.
depois comprar mais barato. Mesmo na época do bull market, depois do podcast ia sempre para baixo, portanto, imaginem bem. Eu vou dar o número do Kiko para reclamarem. E no dia 14, parece que vai haver uma conferência de Bitcoin maximalistas, se vocês quiserem participar, ainda estou a pensar, estou a ponderar. Dia 14? Dia 14. E onde é que é? Próximo sábado. É organizada pelo John Carvalho, o gajo da Bitrefill, yeah, parece que está em Portugal. É no dia 14 de maio, às 4 da tarde, na Carnalentejana, em Lisboa. Não sei nem o que é Carnalentejana, mas procurem no Google, que é o que eu vou fazer. Campo Pequeno. Estou a ponderar. Se alguém do Crypto Café... Como é que se chama o evento? The First Lisbon Bitcoin Maximalist Meetup. Ok, sim, já tinha visto o anúncio. Isso é organizado pelo John Carvalho? É, John Carvalho. Ele agora está num projeto bastante fixe que eu curto, que é um daqueles que eu estava a falar no início do ano, que vão trazer Tether para Lightning. Ok. Ele era um bom convidado futuro. Se conseguires que ele aceite, é um bom convidado. Eu acho que não, eu vou aparecer lá, se eu for, eu vou aparecer com uma t-shirt do Bitcoin. Acho que só se tu fores com uma t-shirt se eu for, vou aparecer com uma t-shirt do Monero. Só se tu fores com uma t-shirt do Bitcoin, és capaz de ter mais sorte. Dizes que te enganaste, que eles enganaram, mandaram do Monero. Pediste do Bitcoin e veio-te disto. Nem sabes o que é. Bem trocado. Aliás, eu se pudesse levava uma t-shirt a dizer Monero, que os Bitcoin maximalistas pensam que Bitcoin é. Mas pronto, acho que era corrido. Estou curioso. Fez o primeiro campsite a pagar com Bitcoin. Ele é o gajo do Bitrefill, não é? Eu acho que é, mas é, de certeza. Acho que não. É aquele site para pagar cenas com Bitcoin. Certo, exatamente. Cartões. Mas ele era o Head of Product ou Head of Communication, uma merda assim. Ok, faz parte do projeto, mas não é o dono. Ah, era Chief SCO, Communication Officer. Exato. Mas isso já foi há algum tempo também. Ok. Só conhecia por isso, sinceramente. Eu já conheço de outras merdas, nem fazia ideia que ele trabalhava para a Bitrefill. Ele está em Portugal há algum tempo, acho eu. Portugal é o paraíso fiscal da cripto, não sabias? Exato, pois é, esqueci. A gente sabe. Porra, pá. Não desmintam isto aos camões, eles deixamos de ter investimento. Exato, mas quando perguntarem isso, Portugal paga os impostos em cripto, é tu impostos e risco. Ah, que são impostos, nem sei o que é isso. Quando eles já cá tiverem virem que têm que pagar, já é tarde demais. Nós já absorvemos metade dos bitcoins deles. Quando eles perguntarem porque é que a gasolina é tão cara, tu respondes: We are very far away, very far away. Very expensive transport, very far away. E pronto, e os gajos vão de aceitar. Exatamente. Pá, como eu estava a dizer, se alguém quiser ir à conferência, estiver a pensar, manda uma mensagem, pode ser que a gente lá se encontre. Só para terminar o episódio, e agora mesmo para terminar, nós já há 15 dias dissemos que íamos fazer um giveaway, 25 USTs da moeda que quisessem. Já não fizeste? Fizemos, só que não está gravado. Não anunciámos, ainda não anunciámos. Não anunciámos, exatamente. Já tinha feito isso no início do episódio. Foi antes de começar a gravar. Ah, ok. Exatamente. Os nossos patronos viram o sorteio, claramente foi aleatório. E caiu a mim, portanto, pessoal, olha, é assim, muito obrigado. Exatamente. Fubrocas pediu Real Fever, não sei para que ele quer mais Real Fever. Quero. Não, estou a brincar. Foi o Cripto Entusiasta, pediu Monero. Parabéns, Cripto Entusiasta. Ganhaste o equivalente a 25 STs de Monero. Espero que amanhã o ST não bala nada. Mas atenção que o Cripto Entusiasta é a segunda ou terceira conta do Malman, portanto... O para mim claro. Vai para o Malman. Exatamente, eu uma vez ia fazer um airdrop. É um airdrop fictício. Claro. Ok, Maltinho, olha. Muito boa conversa. Obrigado ao pessoal que nos esteve a ouvir. Não se esqueçam de partilhar isto e meter o gosto. E falamos para a semana. Bye bye. Abraços. Bye-bye. E abraços. E não se esqueçam de nos seguir na vossa plataforma favorita, seja ela qualquer podcatcher, Spotify, YouTube ou Library. Entrem na nossa comunidade crescente no Telegram ou sigam-nos no Twitter, em CryptoCaféPT, e partilhem este episódio com os vossos amigos. Até para a semana!